Gente, é só índio que tá jogando, é os índios que estão jogando. Olha lá. Olha os indinhos e os índios maior. Praia Quarto Crescente, praia de Aragaças, Goiás. O sol já tá se pondo. São muitas famílias. E aqui é os índios que estão jogando. Os índios estão jogando. A Índia. É isso aí, gente. Estamos parando o vídeo agora, né? Estamos aqui na praia Quarto Crescente em Aragaças, Goiás. Ok, vamos pro próximo vídeo.